O furacão Matthew está a perder força, mas continua a revelar-se um perigo para os habitantes do norte da Flórida. Pelo menos 4 pessoas morreram em incidentes relacionados com o Matthew, 2 delas mulheres vítimas da queda de árvores. O olho do furacão está longe da costa, mas ainda assim o presidente da Câmara de Jacksonville avisa que estamos no meio do período crítico e a mensagem principal é: mantenham-se abrigados, não saiam para a rua. As imagens do furacão captadas desde a Estação Espacial Internacional são impressionantes. Na localidade de Saint Augustine, a baixa histórica da cidade foi inundada. Alguns carros ficaram mesmo submersos. O principal perigo para a região está a ser mesmo o Atlântico. Apesar do furacão já ter descido à categoria 2, continua a empurrar o oceano para a terra. As zonas costeiras de Cabo Canaveral e de Titusville estão a ser muito fustigadas. O Matthew, cujo balanço de vítimas só no Haiti já chega quase aos 900 mortos, vai afetar este sábado, sobretudo, o litoral dos estados da Geórgia e da Carolina do Sul, prevendo-se que no domingo passe a tempestade tropical e volte a afastar-se do continente para sul, de novo rumo às Bahamas.